Tá passando os mapas tudo no save state aí, ó. Você não sabe jogar não, ô Zepão. Só que eu percebi que tinha que ir pro canto, entendeu? Você vai pro canto, aí quando ele vai atacar seu boneco, ele sai fora da tela, entendeu? Aí dá tempo de você fugir. Foi a estratégia que eu usei foi essa, jogar o mestre pra fora da tela, aí eu tinha mais tempo pra poder fugir e escapar das abelhas. Você que tá falando aí que eu não sei jogar aí, é você aí, você aí mesmo aí. Você não ganha de mim não, ô Zepão. Sou o mestre, o melhor de DK.